Olá. Oi. Você viu a mina perto das instalações soviéticas antigas? Muitos têm um pouco. Você voltou? Que bom. Então pode nos ajudar. Eu me infiltrei. Andares inferiores do moinho de cobre, onde costumavam ter que exterminar cupins no verão. Tem certeza de que é o mesmo produto químico, Nadia? Tenho certeza que é o mesmo produto das anotações da minha avó, mas não sei se é seguro de beber. Vamos descobrir logo, logo. Tô indo pra lá agora. Alguma coisa embaixo. A localização de algo escondido. Mais propaganda. Trabalhem duro para lutar contra o frio e a fome. Estou na... de uma antiga usina soviética. Estou a caminho da entrada da mina no topo da instalação. Pode me encontrar lá? Eu tô indo pra aí.
que vou pedir de você será difícil, mas precisamos tentar. Qual o problema? Eu tenho guerreiros espalhados por todo o vale. Na noite passada, dois dos meus guerreiros mais corajosos foram capturados e eu tenho motivos para acreditar que eles ainda estejam vivos. Havia mais um com eles que escapou e me disse que os outros foram levados para baixo da estação de trem. Ele os viu sendo colocados em jaulas antes de conseguir escapar. Eu tenho mais uma dezena de guerreiros no vale e preciso ficar aqui para coordená-los. Mas você? Eu vi do que você é capaz. E eu preciso pedir a sua ajuda. Sim. Sim, é claro. Ele sabia. Encontrou mais moedas de ouro? Eu acho que estão começando a suspeitar. Pode ser que eu precise sumir de repente.
resgatar esse povo antes de ir. Aqui não tem. Thank you.
outra escultura. Encontrei. Estou misturando os ingredientes agora. Alguma notícia da patrulha? Acabei de interceptar outra transmissão. Eles estão a caminho. Onde eles estão? Eles... Ah, não. Eles estão indo direto pra você. Pode ser que você consiga passar escondida, mas pode ser tarde demais. Muito, Lara. Droga. Pra falar a verdade, eu não tô exatamente ansiosa por isso. Se funcionar, eu faço pra mim também e te encontro no vale. Eu te aviso quando chegar lá. Jaulas, como se fossem animais. Eu não acho. Nós temos um mapa nessa instalação? Negativo. E mesmo se tivéssemos, há muito dano estrutural por causa do clima. Vai ser perigoso chegar aqui. O clima e os elementos. Então foi aqui que os soviéticos entraram. Sim. O primeiro contato foi em uma das minas. E eles transferiram todas as operações para o resgate. Mas parece que a rebelião aconteceu uma semana depois. Os trabalhadores finalmente se... Atenção! É um ataque! Vamos perder! Inimigo!
As luzes ainda funcionam? Parece Pit Blank. Deve ter sido uma mina de urânio. Meu Deus, esses são muito antigos. O que eles encontraram aqui embaixo? Que entrada! Mais artefatos. Eles devem ter entrado em uma passagem antiga. Preciso ver pessoalmente. Esse cantil. Agora sim.
Seja lá o que eles encontraram, tem que estar lá dentro. Alguém estava escondendo ferramentas de escavação. Não podemos. E armas improvisadas. Mecanismo. Lá está. Tão perto. Preciso achar um jeito de entrar. Quando... achar um jeito de bloqueá-la de vez. Deve ter um jeito de liberar outro vagonete. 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 Deve ter um jeito de liberar outro vagonete.
deve ter um jeito de liberar outro vagonete. Outro mural. Parece que os trabalhadores chegaram ao limite. Discussão filosófica sobre a virtude da consciência? Parece que eles arrastaram daqui. Tanto dano entre a escavação amadora e o desmoronamento. Mas isso tem que estar conectado ao profeta. Essa mina deve ter sido onde eles entraram da primeira vez. Deve ter uma saída também. Thank you.
cordão de... Uma medalha da Ordem. Thank you.
uma medalha. Outra placa soviética. Missão que tinha aqui, hein? Encontramos um tesouro aqui. Todo tipo de artefatos. Parece com o que foi descrito nas informações dos soviéticos. Foi aqui que eles entraram nas ruínas. Algum sinal dos foragidos? Não tem.
uma pequena caixa. Lara, você está aí? Eu estou cercado, Lara. Você precisa... Deixa eu ver aquele registro. Eu acho que ele falava de um cofre. O manifesto diz que os soviéticos guardaram os artefatos mais valiosos do local neste cofre. Vamos abri-lo. Quem está com o maçarico? Deixa comigo. Ok. O resto de vocês não toquem em nada. Cataloguem os artefatos que encontrarem. Tudo isso veio dessa mina? Sim. O último relatório diz que eles pararam as operações assim que encontraram o local. A rebelião deve ter acontecido logo depois da confusão. Essas... Contato visual. África. Agora. Sim, senhor. Espalhem-se. Nós a cercamos.
Parece que temos a mania de salvar um ao outro. Obrigada. Que bom que você está bem. Aquele é o caminho? Sim. Haverá mais deles lá dentro. Não precisa fazer isso. Você não vai se livrar de mim tão fácil. Ainda preciso de respostas. Então não vamos perder tempo. Esse caminho nos leva através da montanha. Meu povo usava este caminho até os soviéticos chegarem e começarem a escavar. O que eles encontraram lá embaixo? O suficiente para deixá-los curiosos. Eles usaram máquinas e explosivos para escavar fundo. Causaram um bocado de dano. Vários dos antigos caminhos desmoronaram, mas é seguro agora. Ou, pelo menos era. Isso não parece nada bom. A Trindade deve ter encontrado o antigo equipamento de escavação. Estão tentando terminar o que os soviéticos começaram. E não há outro caminho. Temo que não. Não mais. Isso complica as coisas. Qual o problema? Estamos atrasados no programa. Shh. Os filhos estão com isso, mas eu acho que posso consertar. Quase pronto. Eles vão botar esse lugar todo abaixo. Os soviéticos destruíram vários dos caminhos antigos. Essas máquinas não foram feitas... Isso é mal. Eu acho que consigo. Certo, certo. Eu consigo ligar aquele painel. Nós não vamos sair por onde viemos. Precisamos consertar o elevador. Eu sei. Deixa eu só tentar uma coisa. Droga. O elevador está enterrado. Os trilhos estão enferrujados. Ok. Isso vai servir.
Preciso tentar usar o painel de controle. Merda. E agora? Assim que puder. Será que é parte da cidade perdida? Nós posi... Nossa! Foi quase. Nos separamos de novo. Só espero que o Jacob ainda esteja vivo. Não sei exatamente onde estou. Isso está virando a história da minha vida. Estou lutando para sobreviver, mas estranhamente me sinto esperançosa. Há ruínas incríveis ao meu redor. Isso deve ser parte da cidade perdida do profeta. Quanto disso é verdade? A fonte divina. Será que ela está mesmo aqui?
Ah, não. Parece que a Ana estava certa sobre a cidade perdida. A fonte tem que estar aqui embaixo, em algum lugar. Essa parede parece ter sido antiga às pressas. Eu sinto o ar vindo do outro lado. Vou ver se consigo atravessar. Pode ser outra saída. Camarada. Não pulou. Vi tarde. Vai ter que pular.
Se eu seguir essas instruções...
Esta estátua deve ser do profeta imortal. E isso mostra o êxodo do povo dele dos desertos da Síria. Eles se assentaram em um vale escondido e construíram uma grande cidade. Kitesh. Para proteger a cidade e seu povo, o profeta criou um exército de guerreiros. Mas o que isso mostra? Eles não estão segurando a fonte divina. É outra coisa, alguma coisa, mas o quê? E seus guerreiros forjaram para ele um atlas, para que o profeta sempre lembrasse de sua cidade e seus segredos. O mapa da cidade. Ele deve mostrar o caminho para a fonte divina. É incrível que esse lugar ainda esteja de pé. Mesmo danificado, a arte é impressionante. Calma. Você sabe que eu não sou parte da Trindade. Por que eu deveria acreditar nisso? Eu escapei com um de vocês. Um homem chamado Jacob. Onde ele está agora? Nós estávamos juntos, mas nos separamos nas minas. Ela o matou! Não! Não, não, não! Jacob nunca confiaria numa forasteira. Por favor, escutem. Eu não sou inimiga. Eu avisei. Você deveria ter ido embora. Sofia! Chega! Pai! Pensei que tivesse te perdido. Que bom que conseguiu sair de lá. Perdoe a Sofia, ela é cuidadosa. No lugar dela, eu faria o mesmo. O que você descobriu? A Trindade está vindo com força. Precisamos nos preparar. E ela? Ela é uma amiga. Dei a minha palavra de que ninguém faria mal a ela. Essas ruínas. Estamos perto da cidade perdida do profeta. Venha. Não temos muito tempo. Preparem os estoques de armas e defendam as ameias. Agora. Eles estarão aqui em breve. E estão em maioria. As crianças e idosos são vulneráveis. Vai. Leve-os para as catacumbas.
Acenda as fogueiras. O Vale tem que ser alertado. Incrível. Sofia, reúna nossos guerreiros e me encontre na Vila Alta. Não suma outra vez, pai. Temos muito a fazer. Se tivéssemos mais tempo... Até mais. Eu farei o que puder para ajudar. Você, vá para a velha estação de rádio. Bote o gerador para funcionar. Precisamos de pelo menos uma transmissão para alertar as outras vilas do que está acontecendo. Sigam para os penhascos e observem tudo. Eu quero ser informado assim que vocês virem os helicópteros. Jacob e seu povo são resistentes, tenho que admitir. A Trindade está a caminho. Eu poderia ajudá-los. E esse tal Atlas descrito no mural, se realmente for uma espécie de mapa das ruínas, eu tenho que encontrá-lo antes da Ana. Se eu não conseguir, todas essas mortes terão sido em vão. E eu não preciso de mais isso na minha consciência. Você estava lá quando expulsamos os soviéticos. Nosso povo precisa ver que podemos fazer isso de novo. Eu não sei o que conseguiremos. Temos 10 anos. Melhor não dizer nada. Eu preciso de mais madeira para a fogueira. Eles usaram a maior parte da madeira para consertar as torres de vigia. Temos que nos virar como temos. Mais um... Bem, se eles quiserem mais ponteiras de flecha para a batalha, eu vou precisar de mais lenha. Eu já cortei bastante. Além disso, não sei quanto tempo mais você terá para forjar. Nós podemos fazer pontas mais rápido do que ponteiras rápidas. Esse deve ser o nosso objetivo. Jacob disse que eles viriam. Nós nunca nos recuperamos dos soviéticos. E agora é isso. Você quer que essa coisa caia quando vem te bater? Fique de olhos abertos. Eles podem chegar a qualquer momento. Vou fazer o que eu puder. Ei, você! Nós precisamos de ajuda, se estiver disposta. Como você encontrou este lugar? O que a trouxe aqui? Tô aqui para ajudar. O que posso fazer? Estamos tentando fortificar o máximo de torres possível. A maioria delas foi severamente danificada pelas enchentes do ano passado. Os reparos estão em andamento, mas precisamos de mais materiais do Vale. Se conseguirmos consertar essas torres, elas vão nos dar uma vantagem sobre os invasores e vão nos ajudar a alcançar os andares superiores das ruínas. Pode nos ajudar? Vou ver o que posso fazer. Obrigado. Traga-os de volta quando encontrar.
Lara. Sinto muito se Sofia foi pouco cortês. Eu entendo. Mas fico feliz que esteja aqui para atestar por mim. Meu povo passou décadas lutando contra os forasteiros. Não é um hábito fácil de superar. Veja se pode ajudar com os preparativos. Um pouco de trabalho duro ajuda muito a gerar confiança. Verei o que posso fazer. Mais das casas antigas, que não usamos mais. Toma, isso deve ser tudo o que você pediu. Ótimo, ótimo. Deixa os materiais naquele cesto ali e nós terminaremos os reparos. Mas eu preciso que você leve o resto dos materiais para a Torre do Lago. Quando terminar, encontre-me aqui. Não é o suficiente. Nós temos que nos virar. Quem exatamente? Todos estão indo para a Vila Baixa para se prepararem.
digo e repito. Você vai ter que improvisar por enquanto. Agora...